Gente, eu estou muito grato, graças a Deus, ó, para nós de vocês estão vendo aqui a última fogueira, viu, que eu consegui fazer, viu? Fogueirinha de São Pedro, gente, viu? Olha aí, ó, que maravilha, ó, viu? Outra fogueirinha aqui para nós aqui, menos se esquentar, viu? Desculpando que é pequena, viu? Aí, ó, que maravilha. Hoje, graças a Deus, que tá a minha família toda aqui reunida, viu? Olha aí, ó, a benção, viu? Viu? O que é que vocês vão achar aí lá dessa fogueira aí? Vocês deixam os comentários, viu? Olha, viu? Que maravilha, viu? Vou falar pouco e só mostrando aqui a fogueira mais, né? Pois é, gente, aí quando esse vídeo viu passar pela folha de vocês podem curtir lá, viu? Pode comentar, viu? Pra você ver aqui as coisas maravilhas, viu? Fiz todas as três, viu? E aí, meus amigos, até no próximo ano, né? Se Deus quiser, eu quero que todo mundo, se Deus quiser, no próximo ano teve bom, teve com saúde pela época dessa, viu? E aí para nós fazer de novo, viu? Aqui no meu interiorzinho aqui, viu? Pois é, aí vocês... Hoje estou muito grato, graças a Deus, como eu já disse, né? A minha família toda aqui reunida, veio para a gente comer aqui um peixezinho assado. Era para nós eu ter de pegar um peixe, para nós mostrar logo aqui logo, viu? Pois, muito obrigado, viu? Vocês curtam aí e comente, compartilhe aí, viu? Não tenha dó não, viu? Pô, muito obrigado, viu? De coração mesmo. E aí, até o próximo vídeo, né? Aí, se Deus quiser, em nome de Jesus, viu? Gente, eu vou aqui acender aqui. Mais fogo, viu, gente? Ei! Papelzinho.